Olá, olá, você meu telespectador. Me encontro aqui na Avenida Raja Gabalha, aqui na Vanguard, a ser inaugurada aí nos próximos dias, quem sabe no início do ano. Bem, Deus sabe, mas Deus sabe que hoje eles estão pré-presenteando os Belo Horizontinos com um espaço muito bacana, que é muito mais do que um espaço dedicado para automóveis. Vocês estão trazendo nesse momento exatamente aquilo que as pessoas estão em voltas, que é esse novo normal, esse novo anormal. Aliás, o novo anormal que virou quase normal, sobretudo nesse momento agora difícil que a gente está passando aqui agora. Exposição da essência, do caos. Do caos à essência. Boa noite, Paulo, tudo bem? Obrigado pela presença. A gente ainda realmente não abriu a loja, estamos trabalhando com ela fechada para preservar os clientes e trabalhando mais de um modo online. E hoje, na verdade, a gente está fazendo uma mostra de exposição fotográfica e de arte digital da Juliana Lima e da Dani Braga, que chama Dual, do Caos à Essência, justamente mostrando essa questão do Covid, onde a gente ainda não tem certeza de quando as pessoas vão voltar a se libertar. Uhum. Então a essência mesmo da exposição é justamente esse momento de estar tirando as máscaras. Quando você visitar a exposição, você vai ver todo essa mostra em cima das questões das máscaras, da libertação, do momento, né, do caos que todo mundo se passou e de estar voltando para a essência, para a liberdade. A gente ainda não tem certeza de quando, mas a base da exposição é essa. Ô Fernando, eu estou vendo aqui, já percorri, cheguei mais cedo aqui, e pelo que eu recebi aqui da árvore ali, bem assessorada ali exatamente, é o que eu estou vendo em loco aqui, é um espaço, é um story, porque aqui vocês estão presenteando, aqui é um lugar de negócio, de network, de relacionamento. E pelo que eu constatei, ele advém exatamente da vivência de vocês, da antiga loja aqui na Mário Werneck, não é isso? E o que vocês abriram esse espaço? Eu sei que tem inspiração e na França também, vou conversar aí com o seu arquiteto também, mas o que vocês estão entregando, qual é a proposta dessa casa, que é muito mais do que automóveis prêmios? Então, Paulo, a gente está chegando no... São 16 anos de Vanguard, a gente está chegando no terceiro espaço físico, são 6 mil metros, é a maior loja multimarcas premium da América Latina. E a gente realmente viu, entre a primeira e a atual loja, exatamente na segunda loja, que a gente acabava sendo um espaço de network, de conexão, de vários outros negócios que aconteciam através de tudo que a gente promovia na loja, através de eventos, através da conexão e apresentação entre os clientes. Hoje eu brinco que eu falo que a loja, por um acaso, vende carro também, mas realmente a proposta é ser um espaço multiuso, tanto para ter uma exposição de arte, quanto como a gente está fazendo agora, como palestra sobre economia, a gente vai trazer para a Vanguard todo o universo família, tanto o universo masculino, o feminino, o infantil, para poder trazer tudo para um espaço só onde o nosso cliente se sinta em casa. A gente consiga entregar para ele todas as necessidades que ele tem para um dia a dia e também os automóveis. E passa pela gastronomia, de cinema também? Tudo. Sim, sim. Vai ter muita novidade. A gente vai ter um espaço gastronômico super bacana, uma proposta bem diferente que visitamos. Foi um projeto que foi 3 anos para ser desenvolvido, mais 17 meses de obra. É um projeto único, eu te falo, com bastante propriedade. Mundialmente, tudo junto que a gente está propondo aqui não tem no segmento automotivo. Bom gosto tremendo. Obrigado. Um belo arquiteto, sim, aí também, sim. Quem é? O Sérgio Viana, nosso arquiteto, que nos acompanha já há algum tempo. Foi o executor, né, fez o projeto da segunda loja nossa, que você presenciou também. Essa aqui, a gente teve uma inspiração mundial, a gente rodou desde América, Ásia, Europa, fomos em vários lugares, entramos, eu brinco, que não é nem brinco, não, é realidade, entramos desde farmácia, loja de chocolate, a museu de história natural, a shopping centers, galerias de arte, tudo para juntar toda a forma que o mercado se conecta com o público da melhor maneira, para trazer tudo para um lugar só, para um ambiente só. Para não dizer que não falamos de automóvel, de veículos top, né, de carrões, e a gente vê que Belo Horizonte, cada vez mais, quem mora aqui para cima, na região do Belvedere, ali, Nova Lima, ali, cada vez mais as pessoas não se intimidam mais hoje
de exibir essa sua paixão por automóvel. E você tem uma bela vitrine e também você tem aqui belos brinquedinhos aí à disposição, né? Quem que é o seu consumidor e para que o que você tem aqui? Então, Paulo, a gente tem um leque muito grande de veículos, são cerca de 100 veículos em estoque, onde dos mais diversificados modelos e valores. A gente trabalha com uma média de cerca de carros de 100 mil a 3 milhões, podendo ter também mais baratos e mais caros, com as grandes marcas mundiais. Hoje, realmente, Belo Horizonte está consumindo cada vez mais o produto, porém a gente vende para o Brasil inteiro. Cada dia que passa, a gente, né, ganha mais mercado a nível de Brasil, do Sul ao Norte, Nordeste, a gente vende para todos os estados. Para fechar, o contato online aí, qual que é? A gente, através do telefone, o 31-3264-9797, as nossas recepcionistas direcionam para os nossos consultores de venda e a gente entra em contato através do WhatsApp ou telefone mesmo, da forma que o cliente preferir. Quem que é esse aqui? Eu conheço ele. Ele é aqui do bairro mesmo? Esse é o Áureo Brandão, meu sócio, Rodrigo Freitas também. Vem cá, Rodrigo, fica aqui. Somos em três, já durante os 16 anos. Foi o bom porta-voz? Você deu para ouvir de longe ali? Com certeza, é o mestre de cerimônia. Com certeza. Você acrescentaria alguma coisa? Não, só te agradecer mesmo a presença mais uma vez aí com a gente, né? Já é a terceira ou quarta vez, né? Poxa, brincadeira, né? Vocês fazem parte dessa história de Belo Horizonte e parabéns por esse presente de Belo Horizonte, que é eu também já rodei um pouquinho aqui, o requinte, o luxo, a gente vê em poucos lugares aí. Sobretudo eu estive na Alemanha, já tem mais tempos, eu vi stands de automóveis, showrooms, que brincadeira, nada a desejar. Parabéns a vocês pelo bom gosto e esse presente multiuso aí para Belo Horizonte. Obrigado, ok, muito obrigado, Paulo, parabéns obrigado. Aí, brigadão. Salve, Sérgio Viana, fazendo e acontecendo, não só na cenografia, junto com a Adriana Bijaldi. Adriana, e também de um projeto num todo, desde a antiga sede, você acompanha nesse projeto aqui. Existe um conceito? Existe, esse projeto foi desafiador, aqui são 6 mil metros quadrados de loja. A gente viajou para a Europa para pegar, atrás desse conceito, um conceito de uma loja de experiência. É uma arquitetura sensorial, que ela provoca várias experiências para o cliente. A gente brinca, eu e Fernando... Champs-Élysées. Que por acaso aqui vende carro. Tá. Aqui para as pessoas virem aqui visitar e viver uma verdadeira experiência. Tá. E o resultado saiu melhor do que a encomenda? Ou você é suspeito para falar? Eu sou suspeito. Nós, semana passada, ganhamos um prêmio em São Paulo com a loja. Ficamos muito felizes e honrados. Então, é um projeto realmente inovador. O sócio daqui, Fernando, Áureo e Rodrigo, eles acreditaram. Eles são realmente espetaculares. Eu acho que são os clientes que todo arquiteto quer ter. Parabéns para você. Obrigado. É. Bem, do caos à essência. Você conheceu o caos nessa caminhada, nessa reflexão que começa com o caos e chega aqui à essência. Noite e dia, não sei quem vai dizer, são as fotógrafas, a Daniela e a Juliana, colorindo mais ainda essa noite aqui da Vanguard, né? Bem, quem fala mais aqui, quem é mais entusiasmada com a Eu própria acho obra? É a Dani. A Dani? Ô, Dani, vem cá. Essa exposição tem tudo a ver com o momento que a gente está vivendo. Sim. Essa normalidade que quase virou normal. Mas vocês fizeram exatamente dessa história todinha uma reflexão. Né? Eu queria que você introduzisse aqui o nosso telespectador, uma noite muito respeitosa com esse momento, são poucas pessoas aqui. Mas dá uma leitura aqui para o meu telespectador desse momento. Dessa criação. Na verdade, essa criação nasceu do nosso caos, né? A gente conseguiu formatar uma maneira, através da arte, de mostrar o tão importante é essa reflexão. Quando a gente
volta, né, para dentro, reflete e faz esse mergulho interno. E a gente se depara com dificuldades, né, como aconteceu no início da pandemia e até agora. E trouxe essa vontade de cutucar, de introduzir uma reflexão para um número maior de pessoas. E com essa leveza, né, de tentar mostrar que essa desordem, ela é necessária. O caos, ele traz em seguida uma ordem. Uhum. E é isso. É isso. Através das fotos, através das esculturas, dos artistas, dos bailarinos, né, que se reuniram para esse projeto tão lindo. Bacana. Agora, insustentável ou não leveza do ser, né, pelo menos nós estamos num lado mais leve aqui, né, Juliana? Sim. Ô, Ju, dando sequência aqui a Dani, o que você diria? Foi toda uma concepção, uma viagem que passa por bailarinos, não é isso? Isso. Na verdade, eu e a Dani... Performance, assim, né? Sim, performance, projeção mapeada. Né? Eu e a Dani, nós tivemos essa ideia assim, através de uma conversa, né, que a gente teve, nós somos muito amigas. E através dessa conversa a gente resolveu que a gente queria realmente trazer, sair um pouco desse caos, né, que todo mundo estava enxergando, dessa questão de muito medo e tudo muito pesado, né? E lembrar que a gente pode ver uma leveza real nisso, né? Que é uma reflexão que a gente volta para dentro da gente, né? Para dentro da nossa casa, para dentro da nossa alma, e consegue disso tirar uma reflexão muito bacana, né? Agora, dessa alquimia aqui, ela é uma exposição itinerante, ela sai daqui e vai para... As próximas cidades são Rio de Janeiro e São Paulo. Tá. E aqui até quando? Né? Aqui até o dia 20 de dezembro. Bem, melhor do que a gente falar, a gente mostrar que as imagens dizem muito mais do que... Apesar de vocês aí na ponta da língua exatamente para essa leitura. Parabéns para vocês, muito sensibilizado. Obrigado. Vocês são fotógrafos e amigas exatamente do bem. Parabéns aí, tudo de bom. Obrigadão, obrigado.